A maior tragédia desta vida está pra acontecer. É certo que ela virá num piscar de olhos. E ninguém vai perceber, dois estarão numa mesma cama. Um ficará sem saber para onde o outro for. Os passageiros sem desespero procuram alguém pra pousar o avião. O doutor atônito não consegue entender. O seu paciente sumiu no meio da operação. E você já pensou o que lhe acontecerá quando o arrebatamento acontecer? Vem Jesus, vem, deixa a clama, vem nos tirar. A trabalhar, um aflito em desespero, sai o outro a procurar. Ao chegar a casa, fica sem entender, ao ouvir que um também ficou lá no vilão. Nas estradas só confusão, carros vazios se chocam na contramão. Pai querido, o jovem está a gritar: apareça agora, não me faça tal judiação. E naquela igreja dividida, felizes comentam que agora sim podem adorar a Deus. Vem Jesus, a igreja clama, vem nos tirar dessa lama. Vem Senhor, teus filhos te aguardam. Vem nos levar para o repouso, nossa alma geme e chora. Ela precisa do eterno poço. Eu fico a pensar como será glorioso o dia da nossa entrada nos céus. Vou encontrar Abraão, Isaac e Jacó, mas nada se compara com quem verei primeiro, aquele que me tirou do cativeiro. Vou contemplar o seu rosto, ver aquela mão, olhar dentro daquele olhos que só transmitem amor. Eu vou chorar aos seus pés e contemplar com emoção. Obrigado Jesus, valeu o Calvário, pois é lindo viver esta salvação. Vem Jesus, a igreja clama, vem nos tirar desta lama. Vem nos levar para o repouso, nossa alma geme e chora. Ela precisa do eterno poço. Ela precisa do eterno poço.